Artesanato, paixão ou comércio? Existem pessoas que conseguem unir as duas coisas. Conheça na reportagem algumas pessoas que sonham em viver de artesanato. E saiba por quê, esta é uma das áreas que não correm perigo de sair da moda. Belos objetos originados de produtos reaproveitáveis, como o papel e a madeira, se transformam em mercadoria. O artesanato movimenta perto de 27 bilhões de reais na economia do país por ano. Parte desses objetos contribuem com esse dado. Além de ser fonte de renda, as pessoas que se envolvem com essa atividade veem no artesanato uma experiência de trabalho autônomo. Para mim isso é uma grande experiência, para mim está sendo muito importante, porque eu estou vendo o trabalho do pessoal que trabalha aqui, na verdade, que faz os artesanatos para trazer aqui, e estou vendo como é importante e é interessante. Pretendo ser uma artesã, pretendo seguir em frente com isso, por ser uma coisa bonita e por também dar lucro. Se você acha que apenas pessoas mais velhas se interessam pelo artesanato, está enganado. Muitos jovens têm se envolvido com essa cultura. Carla pretende ser artesã. Há 3 meses trabalha num centro de artesanato. Aprendeu algumas coisas e a sua especialidade é a fabricação de caixas para presentes. Uma das coisas que eu pratico do artesanato são essas caixinhas. Caixinhas porta-joias com gavetinhas. Caixinhas assim, com vidro em cima. Todas porta-joias. Essa com o efeito 3D, que a gente coloca 3 imagens iguais, uma embaixo e 2 em cima. A gente coloca, né, uma em cima da outra e fica com essa imagem 3D. Caixinha assim para fechar. Baúzinho. Caixinha porta-joia. É difícil escolher um objeto que seja mais bonito ou interessante. Qualquer um chama atenção. A criatividade colocada em prática por quem fabrica tais objetos não para, só aumenta. Perto de 8 milhões de pessoas vivem do artesanato no país. E se depender da criatividade dos artesãos, seus produtos ou obras de arte, só tem a vender mais. E o mercado de artesanato brasileiro não vai parar de crescer. Curitiba oficializou a contratação de Leonardo. O departamento de futebol confirmou nesta quinta-feira o acerto com o atacante que estava no Avaí. Depois de realizar todos os exames médicos e assinar o contrato, o jogador já participa do treinamento com o restante do elenco. A administração da Roda Ferroviária de Curitiba estima que mais de 50 mil pessoas vão deixar a cidade no feriado de 7 de setembro. O movimento será maior na sexta e no sábado, com a saída de mais de 1.300 ônibus nos 2 dias. A maior procura por passagens é para o interior do Paraná, seguido do litoral do estado. E você, pensando em viajar? Preparamos dicas de comédias para você que vai ficar amanhã em Curitiba. Preste atenção na nossa agenda cultural e anote para dar muita risada. Para que você comece a véspera do feriado de bom humor, separamos dicas de shows de comédia engraçadíssimos. Só falta você. E aí, quer dar um pouco de risada? Preste atenção. Amanhã é dia de se divertir até não aguentar mais. E a peça Humor Assado se encarrega disso. Afinal, os personagens são obrigados a fazer comédia até dizer chega. Isso porque a história se baseia em um carcereiro fã de teatro, obrigando 2 prisioneiros a fazerem comédia até que ele os libere. Com falas fixas e improvisadas, o Mordaçado se apresenta de amanhã até o dia 25 de setembro, todos os dias à meia-noite no Teatro Lala Schneider. Os ingressos custam R$ 30. É amanhã. A comédia Bêbado vai contar a história de um homem solitário que narra suas aventuras em uma mesa de bar. Seus dramas são contados a seu amigo imaginário, a quem conta sobre os mais variados assuntos. Fábio Silvestre vai contagiar a plateia com essa comédia divertida. O espetáculo acontece nos dias 3 e 4 de setembro à meia-noite, no Teatro Lala Schneider. As entradas custam R$ 30. Se você ainda não encontrou a opção que gostaria, preste atenção em nossa última dica. O humorista Marco Zene preparou o melhor de sua carreira para animar Curitiba. Falando de assuntos sobre casamento, gravidez, motel, telefone e até mesmo Curitiba, ele promete fazer você rir muito. As apresentações acontecem no dia 4, às 21 horas, e no dia 5 de setembro, às 19 horas, no Teatro Regina Vogue.
As entradas custam R$ 40. E aí, já decidiu? Agora é só chamar os amigos ou alguém especial e ir rir muito. Boa diversão! O telão de hoje fica por aqui. Se você tiver dicas e sugestões, mande para o nosso e-mail tela1@up.com.br ou acesse o nosso Twitter. Voltamos amanhã. Até lá! Até amanhã!